Monumento da Penha é a história belíssima do povo e da devoção do Estado do Espírito Santo. Quando o Frei Pedro Palácio aqui chegou, aproximadamente em 1540, o grupo rezando sua primeira missa aqui na parte interna do convento, na prainha, decidiram então, através de uma imagem, conta essa história, né, que as pessoas levavam o índio e conduzia alguém, levava a imagem até o topo, até que começa aquelas mesmas pessoas que aqui chegaram, iniciar ali a sua caminhada e rezar no alto. E a partir daí iniciaram a construção desse belo convento. A pastoral da pessoa idosa, ela é os olhos, ela se torna os braços de Jesus Cristo na vida da família e do idoso, com o coração de Jesus batendo e levando, através do seu amor, o aquecimento, a graça de servir na igreja. A pastoral, ela tem um grande desafio, que é fazer com que as pessoas compreendam a importância da pessoa idosa. Nossa sociedade, ela não tem uma cultura de valorizar as pessoas idosas, é descartável, a cultura do descartável. Então a gente precisa estar sempre trazendo essas pessoas, valorizando, chamando elas para trazer o que elas têm de bom para oferecer ainda, né? Todo mundo tem alguma coisa ainda para ensinar e para aprender. Tem a Lúcia que me visita, todo mês ela está aqui, todo dia eu ligo para ela, né? A gente se comunica todo dia e ela é meu anjo de guarda mesmo. Ah, é um prazer muito grande, porque eu faço contato com ela, né? Antes, ela está em casa, que hora que ela está, que hora que eu posso vir, né? A gente fala de igreja, a gente conversa sobre os assuntos das nossas famílias, né? E de comida, de religião, né? A gente conversa mais ou menos isso. Eu tiro ela como exemplo, porque dentro das pessoas que eu visito, a pessoa mais ativa que eu tenho é ela, porque as outras pessoas têm fragilidade, né? Não teria como, entendeu, estar, né, fazendo esse trabalho. E ela é uma pessoa ativa, porque quando, de vez em quando eu vejo, ela tô saindo, tô indo ao banco, tô indo não sei o que onde, tô indo. Eu tenho confiança nela, né, porque tudo que eu falo para ela, ela me ajuda em tudo, é celular, é computador, então eu me sinto segura com a Lúcia. Eu acho ela muito importante na minha vida, ela e a família dela. Eu considero ela minha família. E a gente tem feito o possível que a pastoral possa chegar a todas as comunidades paroquiais e as comunidades mais distantes, para que cada pessoa possa sentir esse amor e essa ternura da igreja. Então, ao mesmo tempo que você vai evangelizar, você também recebe ali, através do testemunho daquela pessoa, daquela alegria, o evangelho. Então, é claro que há um retorno mútuo deste amor. Então, é a essência e o princípio de Jesus Cristo é amar, o que fez Nossa Senhora muito bem. Amou profundamente, servindo a Jesus e à igreja. A partir do momento que você sai para fazer uma visita, seus problemas ficam para trás e você, entendeu, encontra, né, cada situação, uma situação diferente da outra. E você esquece tudo aquilo e você vai conviver aquele momento, né? E você vai ser útil e vai ser, entendeu, participar desse momento é muito importante e a sua vida também passa a ser revigorada, né? Com todo esse trabalho que você faz. Então, ela é uma mulher de fé, porque se ela não tivesse fé, ela não estaria, né, aqui hoje, né, nessas condições dela, né? Uma pessoa ativa, saudável, né, que é alto, entendeu, né, independente. Ó, eu acordo e faço minhas orações, né? Eu levanto, escovo o dente e já vou ler a Bíblia, antes de fazer o café. Gosto de fazer crochê, assistir televisão, gosto de caminhar, né? Eu faço as minhas caminhadas. Pelo menos 3 vezes por semana eu caminho. Eu acho que isso faz bem. E gosto bastante de ajudar as pessoas. E quando o líder chega, que acolhe, que ouve, né, que presta atenção nas suas histórias, aí ele fica maravilhado, ele quer sempre essa visita. Ele às vezes até quer retribuir e não sabe como. Então a gente está fazendo um serviço generoso, um serviço sem... Essa é uma entrega mesmo, né? E a gente acompanha a pessoa, a gente não vai lá uma vez e esquece, a gente acompanha mensalmente. A partir do momento que você passa, entendeu, a estar visitando e conversando com ele, você tem que ouvir, você tem o hábito de fazer a escuta. E a escuta, entendeu, é a melhor forma, entendeu, de entendimento entre duas pessoas, né? A pastoral, ela carrega essa marca ecumênica, tendo Cristo como fundamento da fé. Se aquela pessoa
ao ver o testemunho nosso, aderir à nossa fé, que venha. Mas, antes de tudo, nós temos que cuidar do ser humano como pessoa. E ali, ela sendo cuidada e respeitada, ela encontra em nós o testemunho de Jesus Cristo. Envelhecer de bem com a vida, para mim, é você poder ter uma qualidade de vida, é poder contar com a sua família, é poder crescer, se realizar como pessoa. É fazer parte da vida, né? É você estar em tudo, você ser você, entendeu? Ser autônoma, né, com as suas coisas. Ah, é viver bem, é participar das coisas que você gosta, é viajar, né? Visitar os amigos, que eu mais gosto. Uma pessoa que está de bem com a vida, ela busca sua fé e se prepara bem na sua velhice para um dia fazer a sua Páscoa, que é inevitável para todos nós. Queria falar que eu amo muito minhas filhas e principalmente minha neta. E agradecer a vocês, né? Por vocês estarem aqui, né? Esse anjo da guarda ali, que é a Lúcia. Você nunca pensou em ser um voluntário na Pastoral da Pessoa Idosa? Venha experimentar a alegria de se doar. Aqui há lugar para todos. Procure o pároco de sua paróquia ou acesse pastoraldapessoaidosa.org.br. Envelhecer de bem com a vida. Uma parceria da Pastoral da Pessoa Idosa, organismo vinculado à CNBB, e a obra Evangelizar é Preciso.